Agora Lúcifer, que estava preso por algumas correntes extremamente pesadas, estava deitado de costas no lago de fogo com os outros anjos desobedientes. Miguel e seus companheiros arcanjos os amarraram lá como retribuição por sua rebelião contra o Deus Onipotente. Eles foram submetidos a uma punição. Lúcifer, um dos principais anjos do céu, ele erroneamente acreditou que poderia substituir Deus como governante do céu. Você pode estar familiarizado com a história de Lúcifer, que foi expulso do céu por causa de sua arrogância, e eventualmente se transformou em Satanás, o diabo, junto com os outros anjos rebeldes. Certamente há muitas histórias que não estão incluídas na Bíblia. Neste vídeo, usarei o livro Paraíso Perdido de John Milton para explicar o contexto do que realmente aconteceu no mundo espiritual durante a metamorfose de Lúcifer e dos outros anjos maus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Lúcifer é maior do que qualquer um dos gigantes míticos do poema. O anjo caído está armado com um escudo e uma lança para combinar com seu imenso tamanho. Como prova de seu tamanho, Milton sugere que se um marinheiro passasse por ele, ele poderia confundir Lúcifer com uma ilha e tentar atracar em suas costas. Perto de Lúcifer está Beelzebú, o segundo em comando de Lúcifer. O camarada caído proclama que Lúcifer parece diferente do anjo que ele já foi. Ao redor deles estavam mais anjos desgraçados e desorientados. Todos aqueles que lutaram contra Deus foram expulsos. Beelzebú fica triste com o estado das coisas e diz a Lúcifer que está chateado por ainda estar vivo. Ele diz que eles agora são apenas exemplos exibidos da ira vingativa de Deus. Lúcifer se volta para Beelzebú e proclama que, a partir deste ponto em diante, eles não farão mais nada de bom para Deus. Lúcifer diz que eles devem tentar corromper qualquer coisa que Deus tente fazer a partir deste ponto em diante. Após alguns momentos de contemplação, Lúcifer diz ao seu companheiro que eles devem se mudar para uma planície de fogo próxima e elaborar um plano para travar sua nova guerra com Deus. Eles também devem usar esta oportunidade valiosa para reparar suas perdas. Lúcifer voa para a planície e se alegra por estar tão longe de Deus quanto poderia estar. Uma vez pousado na planície, ele vagueia até a beira de um lago em chamas e acena para todos os anjos caídos. Enquanto os caídos ainda alados chegam à planície e sentam-se nela, Lúcifer começa lamentando o quão inacreditável é que eles perderam a guerra. Ele diz aos anjos para se levantarem ou serem desonrados para sempre em um discurso empolgante. A enorme massa de anjos se levanta com uma pressa surpreendente ao discurso de seu comandante. Eles se organizam em esquadrões, cada um com um líder que sai para se juntar a Lúcifer. Chemos, Moloch, Baalim, Ashtaroth, Tammuz, Dagon, Rimon e Belial são alguns dos líderes nomeados que estão com Lúcifer na frente do novo exército. Conforme mais anjos chegam, eles ficam cheios de grande desespero, mas encontram esperança em ver Lúcifer vivo e imperturbável. Lúcifer continua seu discurso inspirador, e então exige que sua bandeira seja desfraldada. Ela brilha intensamente como um meteoro e encoraja outros a levantarem suas lanças e agitarem suas bandeiras. O exército ruge como um só, e ao som de tubos infernais se reúnem bem na frente de seu comandante. Lúcifer se eleva sobre os outros anjos e o que agora é o maior exército já reunido. Os anjos aguardam suas ordens. Depois de cair tanto, Lúcifer ainda parece ser incrivelmente poderoso e apaixonado. Ele é um líder forte para eles. Lúcifer tenta falar com seu exército três vezes, mas é contido pela emoção. Quando ele finalmente reúne suas forças, ele diz o quão corajosos eles são como soldados e como ninguém jamais poderia ter previsto sua perda para Deus. Ele diz a eles para não temerem, que eles se levantarão mais do que nunca, mas somente se mudarem suas táticas para astúcia e fraude. Ele diz a eles para levantar um grande santuário no inferno para debater um plano para lutar contra o céu. As legiões de caídos levantam suas lâminas em aprovação. Um grupo de anjos liderados por Mamon dirige-se a um vulcão próximo que eles sentem ser rico em minérios metálicos. Uma vez lá, eles minam vigorosamente o ouro abundante dele. Após obter uma quantidade significativa, eles passam o minério para um segundo grupo de anjos. Esses anjos refinam o minério usando o fogo líquido de um lago em chamas. Finalmente, uma vez refinado, um terceiro grupo despeja o ouro derretido em moldes semelhantes a tijolos. Depois de algum tempo, um enorme templo brilhante de tijolos dourados foi construído. Um monumento infernal ao artesanato dos anjos. O templo, chamado Pandemonium, é adornado com estátuas, pilares e um grande telhado dourado.
é mais magnífico do que qualquer coisa já criada na Terra. Muitos dos anjos caídos entram no edifício como abelhas entrando em uma colmeia. Para caberem todos, eles encolhem para um tamanho menor que um homem humano. É hora de ter um grande debate político no inferno. Lúcifer senta-se em seu trono e começa dizendo que acredita que um dia eles retomarão o céu. Ele diz que agora é a hora de debater se devem derrotar Deus por meio de guerra total, ou sutileza, e espionagem. Moloch fala primeiro, afirmando que eles devem atacar o trono de Deus com tudo o que têm, pois não podem ser punidos pior do que agora. Belial retruca que a guerra aberta será difícil, pois a fronteira do céu é bem protegida. Eles seriam repelidos facilmente. Belial então anuncia inteligentemente que não importa o curso, Deus inevitavelmente os descobrirá. Ele sugere se conter e não fazer nada na esperança de que Deus relaxe sua punição. Mamon, o próximo orador, diz que acredita que Deus não pode ser derrotado, e que mesmo que o perdão seja possível, todos eles permanecerão escravos de sua vontade. Eles devem permanecer no inferno e tentar forjar um novo império. Mamon é recebido com aplausos arrebatadores ao pensar em construir um reino para rivalizar com Deus. Eles também apreciam a ausência de mais guerras. Beelzebub se levanta em seguida. Ele diz que é loucura acreditar que eles podem criar um império no inferno, pois Deus, sem dúvida, o reivindicará como seu domínio. Ele diz que não pode haver paz, mas rumores sugerem que Deus está construindo um novo mundo. Ele sugere destruir os habitantes desta nova planície ou puxá-los para o seu lado. Após deliberar, os anjos votam a favor de Beelzebub. O próximo debate começa com a seleção de quem deve recair a tarefa. Ninguém se oferece como voluntário, pois a tarefa é perigosa e importante. Lúcifer, notavelmente quieto durante tudo isso, se levanta e se dirige a todos eles. Ele afirma que quem quer que assuma a tarefa deve enfrentar a noite não essencial, o caos. Ele diz a eles que, como seu líder, não deve pedir mais deles do que ele mesmo não está disposto a fazer, e diz que ele mesmo procurará a nova criação. Ele pede que os anjos construam um inferno melhor enquanto ele estiver ausente. Os anjos respeitam Lúcifer e o tratam com adoração ao nível do próprio Deus. Lúcifer deixa o pandemônio com um grupo de anjos de classificação mais alta cercados por unidades fortemente armadas. Chifres de ouro falso são tocados enquanto o resto dos anjos do lado de fora são informados da decisão. Lúcifer imediatamente se dirige aos portões do inferno. Os líderes se afastam para descansar, aguardando o retorno de Lúcifer. Lúcifer se aproxima dos três portões do inferno, um feito de ferro, outro de latão e o último de pedra e de diamante. Ao lado dos portões estão duas figuras. Uma delas é uma serpente feminina da cintura para baixo com pequenos cães do inferno latindo amarrados a ela. A outra figura é uma forma masculina escura, quase sem forma, usando uma coroa na cabeça. Ele também é apresentado na linha 666. Lúcifer diz a eles que ele está passando pelos portões não importa o que aconteça. A forma masculina diz a ele que mesmo que ele seja o grande anjo caído, Lúcifer não está no comando aqui. Lúcifer e o homem compartilham um olhar de duelo. A mulher de repente pergunta por que Lúcifer deseja matar seu próprio filho. Ela diz que durante a revolta no céu, ela surgiu da cabeça de Lúcifer, e os outros anjos a chamaram de sim. Sem o conhecimento de Lúcifer, eles se então compartilharam um relacionamento sexual que deu à luz à morte, a figura masculina. A morte então estuprou sim, gerando os cães do inferno em volta de sua cintura. Lúcifer diz a ela que está procurando o novo mundo de Deus, e que ele deixará os dois vagarem livremente se ele o tomar para si. Sim, diz a Lúcifer que, embora Deus a tenha instruído a manter os portões trancados, ele não é seu pai, e Lúcifer é. Um terremoto estrondoso é ouvido quando Sim abre os portões, e do outro lado há uma escuridão infinita e sem limites, um vazio sem dimensão. Lúcifer observa como frio, quente, úmido e seco, tudo ao mesmo tempo. Ele também ecoa um ruído incalculavelmente alto. Ele entra pelos portões para o caos. A textura do caos é bizarra e sem razão. Lúcifer se encontra nadando, voando, correndo e rastejando de todas as maneiras possíveis em direção ao barulho que ele pode ouvir. Eventualmente ele alcança o trono do caos. Sentado no trono está o caos personificado, que diz a Lúcifer que ele viu o anjo, e seus irmãos caírem através de seu domínio. Lúcifer pergunta a caos a localização da nova criação de Deus, e caos alegremente o aponta na direção correta. Lúcifer, cheio de paixão ardente, segue em direção ao novo universo. Conforme Lúcifer se aproxima do céu, ele vê suas luzes celestiais, bem como o universo acorrentado a ele. Ele varre diretamente para a Terra com um coração cheio de vingança. Deixe seu comentário dizendo, quero a parte 2, que em breve trarei, e eu vou ficando por aqui. Até mais.